E aí galera, beleza? Medusa Geek aqui trazendo mais um vídeo para vocês. Galerinha, estamos aqui no servidor Vanilla na companhia do queridíssimo Abel. Salve, salve, galerinha! Estamos também, galera, com o nosso queridíssimo fã espacionave Gustavo. E aí, Gustavo? E beleza, beleza? Beleza, <laughs> Gustavão aí, obrigada por apoiar aí o canal, por sempre estar tá aí nas lives, gente. Gustavão aqui, ó. Parceiraço, galera, vai jogar conosco aqui então, porque ele é o foi espacionave, né? Então bora lá, Gustavão. Bora! Agora. É, gente, então é o seguinte, o Gustavo, ele tava jogando no servidor, né? Ele saiu, mas agora ele vai voltar, senão ele tá morto. Mas a gente <laughs> vai. A gente vai domar uma águia pra ele, então, né? Pra, pra ele continuar aqui conosco, aqui se divertindo. Combinado, Gustavo? Combinado. Combinado. Beleza, então, a gente então. ficou só meia hora pintando a roupa dele, ó. Channel round Gustavo. Turn around! Turn around, Gustavo! Channel round, Channel round, Gustavo. <laughs> é, Channel round é pra girar, Gustavo, é pra girar pro oh. lado. <laughs> Está <Ela risos> sendo dela. vítima da minha armadilha. Beleza, galera. Lembrando que o servidor é um servidor aberto que qualquer um pode jogar. É o servidor do Abel. A gente vai estar tá aí na descrição desse vídeo. Partiu, então? Partiu. Partiu. É, Você vocês querem pegar? Vai a, pé, a gente vai de águia. <laughs> vocês querem que eu traga a águia para madilha Eu quero pegar lá mesmo. Ah, vamos, não vamos lá, vamos. Então Vamos a gente vai ter que subir aquele tempo. morro ali atrás da cachoeira. Vamos subir o morro da vossa Deixa eu ver se eu consigo pegar ele sendo da. Vem cá, Gustavo, ficar baixo da pata aí. Vai legal. no um pezinho aí, Gustavo. Acho que não. não pega, deixa eu ver. Vamos de. Vou de lo vocês vão de Rex? Tem que fazer assim, peraí, deixa eu fazer uma coisa. Uhum. Deixa eu ver se tem outro bicho voador aqui. A gente e pega o um pra nós. Do, do... Sacrifício? O sacrifício! Ah, aqui Olha tem Aê, ah, boa. Eu vou de José. Não, não, a gente dá o sacrifício pra ele a gente vai de águia, eu acho. <laughs> vou levar as coisas. Ô, Gustavo! Cuida do sacrifício, por favor. Deixa. Tá lá aqui, ó, fora. Gustavo. Não, mexe no José! Ah, o José não! <laughs> o José não! <laughs> aí, Gustavo. Sobe. Vou ajeitar ele aqui, tu só pega da Kleine nele pra ti. Ele vai sumir com o sacrifício! <laughs> boa. Agora pode subir nele. Nossa, eu não tô acreditando que você fez isso com sacrifício. Ah, ele tá, tá com a gente. É Medusa vendo o tá casinho. com Deus! <laughs> Vem, Gustavão! Segue nós, Gustavo! Gustavo? Ah, tá, tá vindo. Quê? Tá vindo, beleza. Gente, lembrando aí, para quem não ah, é membro já. do canal, vai estar tá aí na descrição, aí embaixo do vídeo, aí em cima da descrição mesmo do, do vídeo. É isso que eu acabei de falar uhum. ah, dez vezes. Uhum. É, vai estar tá, Seja Membro. Então, quem é membro espaço Nave tem direito de gravar uma semana aí, uma vez por semana conosco aqui, na companhia de Metuzeis e Abelão. Isso aí, gente. E vamos achar um nível bom de águia aqui é, que tem que Não tenha um sem bom. bicho. Verdade. A ah, gente já fez tem. as kibbles também. Chega aqui, Gustavo. Vamos achar um. Vem, Gustavo. Uma vem com a gente. Beleza. Não sei se tu vê aí uma águia. Sempre tem águia por aqui, né? Ih, ó, Olha. tem um lobo. Nossa, lá tem um uma lobo. lá na frente, lá. Aonde? É que no pé assim é horrível. Ah, tá. Nível 20, essa aqui da frente. É, isso aqui é ruim. Cuida da estamina dele aí, Gustavo. Se acabar a estamina é, dele, tu vai cair no chão. Aí. Não, tá tranquilo. Tranquilo? Beleza. Fuuu, Peter descendo. <laughs> E morreu. <laughs> sacrifício durou muito na minha mão, aí, Gustavo? Esse piteiro é, aí. É, esse deve ser imortal. Imortal já? Eu <laughs> imortal. acho que isso durou tanto tempo na mão dela. Vamos ver se o Gustavo vai representar cuidando do, do sacrifício. Não tô vendo águia por aqui. Nossa, ali, ó. Tô vendo uma. Vira pra suas esquerda. Isso, vai reto isso? aí. Isso. Ah, tô vendo lá embaixo. Aí em cima, aí, ó. Tem uma aí, ó. Eu só não consigo tomar... ver com o Spyglass aqui. Uhum, deixa eu ver se eu vejo o nível dela. Tem uma 135, essa aí mesmo. Opa, mesma. boa, olha aí, Gustavo. Sua filha. 135, aqui na frente, 135. Tá, é o seguinte, vamos fazer uma. uma não, a gente pode tentar invoca. fazer uma trap dela aqui também, né? Ah, daí a gente tem que farmar as coisas no 2x. Ah, né? tá. É, e 2x galera é coisa. complicado. Cadê você, Gustavo? Chega aqui. Essa daqui, também. ó. Deu ela hein? Olha essa daqui, é branca. É o unitora. nível dela, 135. 135, nível bom. Sobe na águia, Medusa. É, Nossa. Eu vou. Eu vou começar a atirar nela e tu tanca ela com a águia. Quando ela correr, tu vai ter que me pegar. Gustavo, desce também pra atirar nela aí, me ajudar? Como é que é? O que, que é pra fazer? Uma hora ela vai começar a fugir. Aí, ó, deixou no. Acho que tava no. No agressivo. Ué, eu tava no agressivo, Ué? um Acho... Oh my godness. Deixa eu atacar aí. É, deixa eu matar. É, repete, Abel. Pera aí, deixa eu matar aqui. Não era pra ter acontecido. <laughs> Se mata esse bicho. Que nível é esse bicho aí? Deu pra é, não apanhar nível muito. 85. Ai! O Gustavo só observa. <laughs> tá tudo bem aí, Gustavo? Tudo tranquilo. <laughs> ah, a gente tá vendo mesmo, né? tudo tranquilo. Cocô voando, gente, meu Deus. Co -co Morde! Eita. Morde. Eita, boa. Foi, morreu. Morreu. Tá, Beleza. repete aí, Abelão. Beleza, eu, a gente vai começar a tirar nela, ela vai vir para cima. O piteiro tá bem louco. Olha lá o teu piteiro. Ah, eles estão tão, tão agressivos ainda, eu acho. É, não é nossa, é dele. Às vezes ele. Ah, tá... teu PT tá no agressivo lá, Gustavo. Corre lá, Gustavo! Corre, Gustavo! <laughs> moleque, Gustavo, <laughs> agressivo, Gustavo. É, ele vai, mano, tá atacando ovelha, eu acho ele. É <laughs> Dá o vírgula que ele para, hein? Meu Deus! Tira ele do. Ele vai atacar outro bicho ali, né? ó. Acho que ele parou agora. Parou. Beleza, parou. fala aí, Belon. É. Tá. Vamos começar a atirar na águia, ela vai vir pra cima de mim. Tu tanca ela com a outra águia. Não, não, não parou, não, Gustavo. Não, não parou, não. Tenta subir em cima dele, chama ele e sobe em cima dele. É, dá um. Esse é nível 25, Morde. Sobe em cima dele agora. Ele parou. É, mas cuida que ele tá no agressivo. Se eu sair de cima dele, ele vai. É, muda o comportamento dele. Ele longe, né, hum? Muda o comportamento dele, boa, morreu. Meu... Passivo. Muda o comportamento. Passivo? Passivo? Beleza. Beleza. Tá, então vamos começar a atirar na águia eu e tu, Gustavo, a medusa fica mais perto da outra águia pra se a águia vir pra cima tancar. Beleza, Eu vou chamar Combinado. ela aqui. Peraí, vou então, pegar ela aqui. Só que quando, quando ela começar a fugir... Deixa eu só reparar isso também. É... Ah, foi lá pro canto agora. Eu... Nossa, quando de branco co... que tá, gente. Uhum, parece que tá jogando com gama, né? <laughs> deixa eu ver se eu consigo agarrar ela. É melhor eu já tancar ela. Ah, não, ela é 30, 135, né? Não é mais tanca tu é. nível alto? Deixa eu chamar ela agora. Acertei, Boa. ela vem vindo agora. Ela vai vir agora pra cima. Vai, Gustavão, representa! Tira nela, Gustavo! Mordi eu! Aê, vem em mim! Ai, vou ficar sentado aqui. Não! Beleza. Foi no Gustavo! Vai pra cima da águia, Gustavo, pra cima da águia aí! Aqui, ó, fica aqui perto dessa águia aqui, ó. Isso! Aí, isso, boa! Acertei. Vai, gente! Uma hora ela vai querer fugir, daí a gente vai ter que correr atrás. Ela gostou do Gustavo. Ela uhum. gostou vai, dele. <laughs> Cuidado, Gustavo. Nossa senhora, deu 79 de dano. É que ele tá com o caso melhorado. Ah! Eu dei pra ele um. Vai! Se ficar andando! <laughs> eu não tô andando, eu tô parado. É meio... Vocês para. Aí, ó, bugou. <laughs> boa, boa, boa. Agora é a hora. Eita, você quer ver ela subir? Ela Eita, tá sangrando? Ah, sim, é. ter que cuidar com. Com a vida dela. Tá usando da árvore tranquilizante, né? É, você me deu? É, eu te dei, né? Ela tá fugindo já, gente. Boa. Vai cair, vai cair, ó. Vai, gente! Vai! Acho que é bom tu me carregar agora. Oh my godness! Acertei, acertei. Senão ela vai lá embaixo. Tá. Vai, Cara, buscar, desceu, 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 desceu. Desceu, Medusa! Vem no pezinho! Isso, Maria! Me leva. Boa, boa. Vai, Bel! Cadê ela? Vou chegar lá perto. Lá embaixo, lá embaixo, lá embaixo. Caiu, você caiu! Você caiu! Caiu, caiu, caiu. Você caiu? foi isso eu caí meu de novo, Deus. vou morrer agora. Caiu demais, morri! Nossa, não acredito! <laughs> Jogada na barranco! Ai, meu Deus, e agora? Agora, vamos atrás dela, vão atrás dela. Eu já chegou, eu tô partindo da base aqui. Tá. Eu acho que é essa daqui. Essa daqui, Gustavo? Essa aqui na minha frente. Oh, meu Deus. Fui Tenta acertar ela, Gustavo. Tenta derrubar o bicho aí. Queria saber onde você tá. Ah, tô vendo. Aqui. Tô chegando aí já. Tentar você, Tenta acertar uns dardos nela aí. Só colher os bichos ao redor Ei. aí. Acho que tava num lugar bom. Oh. Godness. By Godness. Onde você tá, Gustavo? Embaixo. Tá, eu não sei se é essa, não tenho certeza. É, Agora... essa daqui mesmo. Achei ela aqui embaixo. Deixa eu ver onde eu caí. Na ribanceira. Ah, achei. Achei meu loot. Ui, errei. Ela deve estar tá quase caindo já, fica tranquilo. Meu corpinho aqui. Acertei uma. Caiu! Caiu? Aê! Vem cá, easy. Gustavo, vamos lá, vamos lá. Eu Ai, também caí. acertei. Você caiu, né? <laughs> vamos Desci, fazer é a ribanteira. proteção, então, em volta dela, Gustavo. Vamos fazer aqui. É, formar umas coisinhas aí, fazer de palha em volta dela. para ver outros um cinco. Deixa eu ver quanto tempo vai demorar aqui. Nossa, cadê minha picareta? Ah, tá hum. aqui. Vamos fazer tudo de palha daí. Defender o nosso bicho! Na verdade é do Gustavo, né, Gustavo? Vamos, sorte, ó. 135. Hum, deixa eu aumentar aqui. Hein? Aqui. Sabe onde a gente tá, Bel? A gente desceu uhum. aqui, é só você ver a gente. Eu vi, um o que Tá, beleza. Fechou. Faz as paredes, Gustavo, que eu tô fazendo a parte de baixo, beleza? Eu preciso de uma pedra. Tem Ai, que susto, Gustavo! Que isso? Meu, achei que era um urso! Ai, urso. Tá bem louca! Meu, meu Deus. Deus! Tá bem louca, né, gente? Olha isso! Ai, meu Deus! Aonde ela caiu? Ah. Ela tá aqui, eu só não consigo colocar o negócio que acho que a neve é fofa. Não existe isso, Ué, Olha aqui, ó. Neve fofa para pra colocar. Ah, Talvez apareceu, apareceu. Aqui, ó. Aqui apareceu, ó. Meu Deus, é quando me enrolar, né, <laughs> gente? Na tá, neve gente, é fofa aqui. Mas não dá pra ver onde tá. Aqui, ó, gente. Aí sim, Beleza. neve é fofa foi o melhor. <laughs> me deixa. <laughs> Fez as paredinhas, Gustavo. Pode ir pondo aí. Preciso de um machado. Machado? Hum, eu não tenho que lá buscar na base. Vou hum. pego o meu. Pode aqui. ser. Aqui, ó, o Silex, eu faço um daqueles... daquele normalzinho. <laughs> simples, aqui, ó. Pega aqui comigo. Tá um narcótico nela aqui. Ó, Gustavo, tá me vendo? Sim. Ó, peguei... eu fiz do simples aqui porque eu. aí que eu tô fazendo machado. Aqui. Esse aqui não, não pega. E esse aqui? Beleza. Fazer mais uns aqui, gente. Vamos proteger ela. Um três cinco. Quanto tempo, Abel, pra domar ela, você viu? <laughs> Quê? Uma hora. Uma hora? Meu Deus. É, não. não dá para domar em vídeo, dá pra deixar domando e depois só pegar ela. Daí. Ah, sim, com certeza. Fazer só a proteçãozinha dela uhum, aqui. Deixar ela protegida e. Posso colocar tomar. as paredes, hein? Consegue? Não? Não, porque ele é da... Ele não é ah, da tribo. Ah, tá. Ó o Mag aqui do lado, gente. Ah, você não Mag Que nível que ela é. Tá, é, me dá então as paredes, Gustavo, que eu tento colocar. Deixa eu matar ela antes que ela tenha que fazer encrenca. Encrenca. Pode jogar. Tá fazendo mais duas. Ah, beleza. Deixa eu ver aqui. Azul. Medusa. Beleza. Fez a picareta para ele? Eu fiz a ah? simples também. Uhum. É porque é só palha né que vem. Uhum. É, vai mais palha é verdade. Que gente. Fazer mais uns aqui, falta fibra. Vou pegar mais fibra aqui. Nossa, eu tô pesadona. Pesadona, pesadona. Ah, ele pesadão. fez de madeira? Não, não. De palha, eu, Gustavo. Aqui, é Gustavo, vale. tem, eu tenho a picareta sobrando aqui. Vou dropar aqui no chão. Pega mais aqui, Metal. gente. Show mais de 15, tem mais 15 paredes agora aqui. Aqui, aqui. Boa! Okay. Chega aqui. Peraí, eu vou dar a picareta pra ele que eu tava Nossa na águia. Nossa senhora. Beleza. Na águia! Boa essas árvores que não saem madeira, né, gente? Não, o melhor é eu colocando os negócios no chão aqui. Meu Deus. <laughs> Só imagino. É bom fazer, gente, porque aqui tem muito lobo, essas coisas, então. Tem, com certeza. Pode é mandar aqui, Gustavo, aqui. quando você quiser. Seis, hein, no chão, Medusa. Beleza. Valeu. Aqui, ó, gente. Já vai ficar protegidinho, vai ficar bonitão. Ai, fiz um negócio errado. Graça. Mais um aqui. Deixa eu ver se eu consigo fazer mais aqui. Consigo. Nossa, é a super como... águia? Super águia, um 3-5, vai ficar um nível uhum. bom. O que, que tá faltando? Madeira. Beleza. Ah, você fez mais, Abel? Sim, fiz mais 20 parede. Nossa, então nem vou fazer. Tem que fazer... Bom, se bem que tem que fazer a portinha aqui. Precisa de mais? Ah, acho que não. Acho, acho que, que não. o Abel já tem bastante ali. Deixa eu ver aqui. Faz a portinha? Consegue fazer? Sigo. Ah, então beleza. Faz a porta. Laportita. Vai ficar show de bola, galera. Uhum. Show de bola. Nada vai atacar. Aqui, ó. Vamos ver como que ela tá. Ela já tá comendo, já, ó. É uhum, uma fêmea. Véi. Vai subir mais 67 níveis. Caraca. Vai ficar super boa. Manda a portinha, que... Gustavão. Laportita de uhum. papel. Mais parede aí também. Ah, beleza. Fechou. Portinha aqui... Isso aqui é aqui. Ela vai comer 10 kibbles. 10 kibbles, caraca. Uhum. Morde. Morde, águia. Aqui, ó, gente. Bom, galera, então vai demorar aqui, né? Em torno de uma hora pra gente poder estar tá domando ela. É um nível muito alto, um nível muito bom, então a gente vai aqui aguardar em off. Quando ela tiver pra domar, eu volto com o um vídeo pra vocês aí. Bom, galera, nós estávamos esperando aqui na base e a águia levantou, gente. Levantou muito antes do tempo que a gente tinha pensado aqui. A gente tinha calculado aí, o Abel calculou em torno de uma hora, né, Abel? Pra ela levantar. É, de acordo com a do Dex. Uhum. Acho que eu perdi o Gustavo. <laughs> é, o Gustavo tava aí por baixo, aí. E o Gustavo falou que ela levantou em 20 minutos, gente. Então, tipo... Nossa, superamos o negócio. Nossa, Acho que, que é lag. Mais... Acho que é mais pra cá. Uh... Isso. Não, não, não. Pra trás, Abel. Tô vendo a casa. Pra trás. Tá vendo? Uhum. Ali, ó. Ah, ali, ali, tô vendo. Olha também. aí, ó. Enquanto isso, Gustavo, vamos construindo aqui sua base, né, Gustavo? Olha. Agora tem uma águia topzeira aí. Vou farmar agora insanamente aí. Isso aí, ó, Gustavo correndo lá, gente. Loucamente! Nosso fã Espacionave! <laughs> Gustavo, você tem que mandar agora o próximo passo é mandar um vídeo seu dançando a espacionave. Será que ele morre de vergonha? <laughs> Esse é meio difícil. <laughs> aqui, ó. Cadê a nossa bichona? Aqui, tá ó. Aqui. Ah, não. Esse é o sacrifício. Tá aqui, ó, tá aqui, dentro. Tá aí? Olha aí, ó. Só que temos agora que passar ela pro Gustavo, né, gente? Uhum. Vai aí, faz a mão aí. Gustavo, chega aí. Uh, tá, eu tenho que fazer atleta. o quê, de... como que faz? Segura o E. Rejeitar, né? Rejeitar. Rejeitar, espacionável, sem. Espacio nave, não. Oh, my God. Vai, Gustavo! Uhul! Aí sim! Agora sim, Gustavo é sua filha. Coloca um nome bonitinho nela, hein? Vamos ver. Vamos ver. É <laughs> a vai, Gustavo. Do Gustavo! Vai ter que representar, hein? É Preocupa que a medusa repete os nomes também. Coloca E. <laughs> Qual o nome vai ser sua filha? Din, din, din. Din, din, din. Din, din, din. Ela vai ser minha de volta em sete dias, ó. Tudo bem. você não logar, né? Aqui. Vamos quebrar essas coisas aqui, gente. Porque agora aqui é a base dele, né? E a gente vai ficar tomando espaço aqui. Bom, esse nome, Medusa. Deixa eu ver. Aê! Uh! <laughs> espacionave do Gustavo! É, aí, aí, sim, agora na bandia de estacionável, velho. Arrasou! É. Tem uns níveis dela aí? Cadê a cela, velão? Tá com ela já? Tá nela? Já tá nela. Aí sim, sim. ó. Dá um rolê aí. Vai lá, Gustavo. Dá Vamos um lá. rolê. Aí sim, gente. Conseguimos a queridíssima ave, passionave do Gustavo. Que, inclusive, tá pesada, né? Ele tá fazendo a casinha dele aqui, uhum. ó. Vou mostrar o lugar aqui no mapa aqui, ó. Da casa do Gustavo. Aqui no PQP, junto com a gente. Vou <laughs> botar uns... <erizinhos. risos> aqui, ó. A casinha dele, o sacrifício... Tem, ah, o sacrifício sim. tem que levar de volta falando nisso. Ah, é. Devolve o sacrifício, hein? Pelo amor. <laughs> Ai, Gustavo, devolve o sacrifício, hein, Gustavo? <laughs> tem águia agora, devolve o sacrifício, é. hein? É. Arlão da emoção fica doido. É. <laughs> Vamos ver aqui. Vai lá, Gustavão. Aê! Boa! aí, ó, galera. Então conseguimos aí a águia. Agora o nosso queridíssimo Gustavo tá aqui com a sua base, iniciando ela aqui. Tá ficando muito show. É um lugar muito bom aqui. É um lugar gostoso de fazer base. É bem red. Uhum. É ótimo! <laughs> Cainha é das bases. Caiu um bicho ali de cima, mata todo mundo. Uhum. Então é isso aí, galera. Se você quiser ser membro, do, membro do canal aí, igual ao Gustavo, não se esquece que tá aí em cima da descrição aí do vídeo. Seja membro, sendo membro uhum. espaço e você tem aí direito de gravar com a gente uma vez por semana. Então a gente vai continuar a série aqui com o Gustavão. Próxima semana tem mais vídeos. Obrigadão, Gustavo, pela presença. Dá um tchau pra galera aí. Obrigado vocês, hein? Imagina, tamo junto! Falou, Abelão! Tamo junto! É nóis. Valeu! Uhul. Uhul.